Não, não, tá na frente, capeta! Saber não? Deixa eu ver. Não senti, velho. Ah, a Cap come na tepa. Lá na escola que ela... Pode comer a Cap na tepa, pode cantar o dedo, ela come. Não, é não, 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 volta aqui, volta. Nossa, quem vai falar que não vai falar? Vai sair, não.
Caralho, velho, vocês é foda, viu, mano? Aí, ó, tô tirando. Claro, mano, tô de novo. Matei o Alves, matei o Alves, matei o Alves. Boa, boa, boa. Matei! Nossa, mano! Rita Lucas no pé dele. Tenta sair. Ô, XDCM State, vai na BT, BT, XDCM State, BT. Não, não, Thank you.
ele não para de morrer. Gente, você não... Mano. Não para, mano. Dá pra ver, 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 mano